E aí galera, beleza? Eu sou o Danete Vander e eu continuo aqui para mostrar mais brindes que vinham nos salgadinhos. Essa aqui é a parte 2, se você não viu a primeira parte, eu vou deixar o link aí para você assistir. E vamos continuar aqui. Bom, aqui eu tenho Ligimon. É mano, eu falei de Pokémon, não podia deixar de falar de Digimon, né? Aqui temos o Agumon, Angemon, Apatamon. Você tinha que ligar aqui os sinaizinhos loucos aqui, né? Aqui, ó. Tsunomon, Metal Garurumon. Opa, isso aqui não é Digimon, não. Tem mais Pokémon aqui. Temos o Venessar aqui, tipo planta venenosa. Aqui temos os ataque, força, defesa e agilidade aqui. Temos o Charmander, Charmeleon, Metapod, o Meow, Gastrio, Sidra, Weave, Jolteon e o Flareon. Todos os pokémons aqui, cada um com seus poderes aqui, né? É isso aí. Tem também aqui um Tazo perdido do Chito. Como é que é o nome desse cara aqui? É o Tigre lá, Leopardo. É o Chester Chito esse cara aqui. Como é que eu esqueci o nome do cara, mano? Chester Chito aqui, que ele viajou no tempo também, era pra atacar nos outros aqui, ó. Vamos catar aqui, ó. Vou catar o Kakashi aqui pra atacar nos outros ali, ó. Não foi feio isso aí. Bom, mas não foi só a Elma Chips que trouxe cards nos salgadinhos aqui. Teve também, ó, do Yokitos aqui, teve esses cards do Ben 10 aqui, louco, que é num formato doidão. Mas também é bem da hora aqui, ó. Tem vários aliens, cada um com sua força, poderes, velocidade. Vixe, isso aqui eu jogava na escola até umas horas. Tem até um Gambit perdido aqui no meio dos caras aqui. Uma promoção que eu acho que você vai lembrar e você vai falar, putz, eu tinha esses cards aí. É essa aqui, ó. Dracomania, essa promoção, uma das melhores que já teve nos salgadinhos aqui, ó. Que cada personagem tinha sua magia, força e fogo. Aqui temos o Mestre, Dragão Mestre, né? Número 1. Esses cards metalizados vinham naqueles salgadinhos grandões, né? Os caras queriam que você comprasse os grandões também. Eu tenho alguns deles aqui. Inclusive eu tenho um bugado aqui, ó. Pode ver o Dragão Negro número 7, aquele é número 6. Vai entender, né? Bom, essa coleção aqui eu tenho completa. Todos os personagens. Temos o Merlin, a Múmia, a Sombra, o Viking, o Ogro e tal, o Esqueleto Doidão e o Unicórnio. Bom, essa coleção foi top. Aí o que os caras pensam? Bom, os caras gostaram dessa coleção, vamos lançar outra. E aí que eles lançaram Mitomania. Não tava tão legal quanto a outra, mas ainda tava da hora. Você pode ver aqui, ó, Osíris, o Faraó, Poseidon, tem a Atena, Hércules, várias cards aqui ainda no mesmo estilo, magia, força e fogo. E essa aí não fez tanto sucesso quanto a primeira e tal, mas ainda era da hora. Pra dar uma batida aqui na câmera. Aí que os caras pensam? Não, vamos continuar. Aí eles lançaram a promoção Vampiros. Na minha opinião é meio bosta. Meio bosta porque você vê que tem cada card de um tamanho aqui, ó. Tem uns num formato de um, como é que fala? Um caixão. Tem outros no formato de uma tumba. E tem outros no formato de uma cruz. Aí pra você pegar fica tudo meio estranho assim aqui, tá ligado? Bom, temos aqui os vampiros, né? Agora já não era mais o esqueminha. Aqui é defesa, transformação e ataque. Aí tem essa cartinha aqui que eu achei na rua. Isso aqui eu achei meio legal até. Você tá vendo aqui, ó, cada um tem esse, como é que fala, essa mensagem do capiroto aqui, ó. Aí você põe o bagulhinho por cima, não sei se vai dar pra ver aqui, ó. Mas aí ele mostra um número ali e tal. É, doido, essa coleção aqui não achei muito da hora não, mas tá aí pra vocês, né? Agora, voltando aqui aos Tazos, tem o Tazo do Tiny
dos Tiny Toon, não, dos Animaniacs, que ainda era aquele esqueminha de armar e voar. E eu tenho uma coisa muito legal aqui, um presente da minha amiga Laura, que é esse álbum aqui do Tazo Arma e Voa dos Animaniacs, que ele é como se fosse um álbum pra você guardar os seus Tazos e tal, né? Tem o... quer ver, ó? Tem aqui, ó, os Tazos, e tem mais umas informações legais aqui. Tá quase completo, falta um ou outro só. Tem uns Tazos que valiam mais pontos e tal. Aqui, ó, Animaniacs. Bom, também teve uma promoção aqui dos Conexão Alien, né? Que eram esses cards loucos aqui de ET, né? Que eles eram meio 3D assim, ó, que da hora. Conexão Alien tinha aqui, ó, como se fosse um Jokenpô mesmo. Raio ganha de nave, e nave ganha de campo energético, e campo energético ganha de raio. Vocês podem ver aqui, tem os cards de raio. Que tem, ó, cada um tem o seu símbolozinho e tal, né? Essa coleção também foi bem legal. Foi na época da minha terceira ou quarta série, acho. Segunda, não lembro. E também vinha uns adesivos pra você colar nos seus cards repetidos. Esse aqui foi um que eu desenhei, meio bosta. Aqui, ó, os adesivos. Mas era bem legal essa coleção aqui, que era um 3D daorinha, assim. Uma saudade dessa época. E voltando aqui aos cards, tiveram esses Wolverine e os X-Men, né? Tiveram esses cards aqui, cada um com força, inteligência e mutação. Aqui tem o Wolverine. Bem legalzinha essa coleção também. Tem aqui no plastiquinho. E o vídeo tá ficando um pouquinho grande. Eu vou deixar mais coleções pra terceira parte aí. Eu espero que você tenha gostado de relembrar esses magníficos brindes aqui. Eu espero você na parte 3. É isso aí. Deixe seu gostei aí se você puder e se inscreva no canal. Um grande abraço e falou, até mais.